Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer o ponto fantasia número 154. Esse ponto, ele é múltiplo de 12 mais 1. Então, primeiramente, eu faço aqui 12, mais 12, mais 12, mais 12 e assim por diante. Lá no final, eu acrescento mais uma correntinha extra. Então, aqui para começar, vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 correntinhas. Vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e aqui no 15 eu faço um ponto baixo, ok? Uma correntinha, pulo um, pulo seguinte, um ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Eu vou dar duas laçadas. Vou contar aqui embaixo, 1, 2, 3, 4, aqui na quinta correntinha, vou fazer um ponto alto duplo sem terminar. Novamente nesse mesmo lugar, um ponto alto duplo sem terminar e arremato. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, aqui na quinta correntinha, um ponto baixo, uma correntinha, pulo um, pulo no seguinte, um ponto baixo. Então agora é só repetir: 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou pular 1, 2, 3, 4 aqui na quinta correntinha. Vou fazer dois pontos altos duplos fechados juntos. Aí eu faço 5 correntinhas, pulo 5, faço ponto baixo, faço uma correntinha, pulo 1, faço ponto baixo e assim por diante, ok? Então aqui no final eu fiz 5 correntinhas, pulei 4, na quinta correntinha fiz um ponto alto duplo, tá? Uma correntinha, viro, aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo, tá? Duas correntinhas. Vou dar duas laçadas aqui nesse espacinho. Vou fazer um leque de um ponto alto duplo, uma correntinha. Novamente, um ponto alto duplo, uma correntinha. Um ponto alto duplo, uma correntinha. E aqui, um ponto alto duplo. Tá? São 4 pontos altos duplos. Separado de uma correntinha, duas correntinhas, eu venho aqui na bolinha e faço um ponto baixo. Agora eu vou repetir novamente, duas correntinhas e aqui eu repito o meu leque, ok? Então aqui para terminar, duas correntinhas, tá? Aqui eu vou pular 1, 2, 3, 4, 5 aqui na sexta correntinha. Um ponto baixo, ok? Uma correntinha, viro aqui mesmo, nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui na primeira correntinha, tá? Eu vou fazer um ponto baixo aqui, ok? 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou dar duas laçadas. Então aqui eu vou pular um ponto alto duplo, um espaço, um ponto alto duplo. Aqui no próximo espaço, vou fazer dois pontos altos duplos aqui fechados juntos. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, tá? Então aqui, ó, nesse espaço, vou fazer um ponto baixo, uma correntinha. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo,
1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. E aqui eu vou repetir novamente, bem no meio do leque, tá? Dois pontos altos, duplos, fechados juntos. E assim por diante. Então, aqui, da mesma forma que eu comecei, eu terminei. Esse ponto é apenas duas carreiras, tá? Então, ele é intercalado. Eu sempre vou estar repetindo as duas carreiras aqui, tá? Então, aqui, ó, 1, 2, 3, 4 correntinhas, viro, duas laçadas aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto duplo, uma correntinha, novamente um ponto alto duplo. Faço duas correntinhas, aqui eu faço um ponto baixo, bem em cima da bolinha, faço duas correntinhas e aqui eu vou repetir o meu leque de 4 pontos altos duplos, separado com uma correntinha, ok? Aqui eu terminei fazendo, ó, aqui, ó, ponto baixo, duas correntinhas, um ponto alto duplo, uma correntinha e dois pontos altos duplos no mesmo lugar, tá? Agora é só voltar à primeira carreira, fazendo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas, viro. Então aqui nesse espacinho vou fazer um ponto baixo, uma correntinha e aqui no próximo espacinho um ponto baixo, tá? Vai ficar assim, ó, ok? Então agora é só vocês seguirem fazendo essa carreira e as demais. Se você gostou, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!